81 anos, que em menos de 4 horas se tornou nesse amontoado de tijolos. Os armazéns da Companhia Paulista, que por muitos anos estocaram o ouro negro brasileiro, o café, foi destruído pelo incêndio. Hoje se encontra assim, nesse caos que a gente podemos ver. Se aquela parede ali cair, ela derruba o poste. Mudou a cor, pai? Mudou a cor por causa do que aconteceu lá. Isso aí mesmo. É. Uma semana antes, fizemos essas imagens. E o que vemos hoje são entulhos e mais entulhos de um incêndio que não foi esclarecido ainda.